No Bem Melhor de hoje a gente mostra uma nova técnica que promete melhorar a qualidade de vida de quem sofre de refluxo. Dois em cada dez brasileiros têm essa doença gástrica. Agora, por meio da implantação de um dispositivo, o paciente sente um alívio nos sintomas já nos primeiros dias. Veja. O Alexandre sofre com refluxo desde pequeno e não pode ficar sem remédio. É aonde, se eu não tomar o remédio, aparecem algumas feridas né, na minha garganta que vem da acidez. Uma pessoa tem refluxo quando o alimento volta pelo esôfago, o tubo que leva o alimento da boca até o estômago. Isso acontece por causa do mau funcionamento de uma válvula que fica na boca do estômago, o chamado esfíncter, que só abre quando um alimento é ingerido. Depois ele tem que ficar fechado para o estômago fazer a digestão. Agora, por que, que essa válvula começa a falhar? Vários motivos, né? Maus hábitos alimentares, comer poucas vezes por dia quando vai comer, se come em exagero, né? É, estresse, obesidade, falta de atividade física, fumar, o hábito de, de, de fumar, né? tudo isso vai contribuindo, o uso exagerado de bebida alcoólica. O tratamento do refluxo varia de acordo com a intensidade do problema. O médico explica que nos casos mais leves, uma mudança de hábito já resolve. E naquelas formas graves, que é a, a minoria dos casos, um percentual pequeno, em algumas vezes é obrigado, a gente é obrigado a lançar mão então, de um tratamento cirúrgico. Agora está chegando em Santa Catarina uma nova técnica cirúrgica que permite resolver esse problema sem mexer no esôfago e sem mudar o tamanho do estômago. O Endo são dois eletrodos de fios que são introduzidos na válvula da boca do estômago por videolaparoscopia. Esses fios transmitem uma descarga elétrica através de uma espécie de marca-passo, que é colocado na barriga, embaixo da pele. Essa descarga é que vai contrair o músculo da válvula, impedindo que o suco gástrico volte pelo esôfago. A cirurgia já foi realizada em vários países da Ásia, da Europa e também na América Latina. Aqui no Brasil, os testes começaram ainda em 2007, e até hoje 20 pacientes já foram operados no estado de São Paulo, e todos com bons resultados. O Dr. Jefferson Diel é quem está trazendo essa nova técnica para Santa Catarina. Ela deve começar a ser realizada ainda neste mês em Florianópolis. Futuras análises de trabalhos científicos e de comparação serão necessárias para se ver que tipo de procedimento vai ser melhor para cada tipo de paciente. Porém, os benefícios tanto da cirurgia tradicional quanto do endoscópio já estão comprovados hoje na literatura médica. Aí ah, o Alexandre é um forte candidato a essa cirurgia para parar de tomar remédio, para poder fazer as coisas que eu gosto, comer, beber, porque senão eu não consigo.